As cinzas de José Saramago descansarão na cidade de Lisboa. Mas a sua obra é uma obra que é património de toda a humanidade e a sua mensagem, o seu desassossego, continuarão a desinquietar-nos e a desinquietar todos aqueles que lerem a sua obra. Obrigado, José Saramago. As palavras que vos trago são minhas e são de muitos. As palavras que neste ato dou voz emocionada prolongam, por certo, o que incontáveis leitores, amigos e admiradores de um grande escritor português chamado José Saramago por todo o mundo têm sentido, desde que se apagou a chama de quem a deu, a personagens, a versos e a gestos tão humanos como só as ficções sabem fazê-los. Podia ter sido só um escritor maior da literatura portuguesa. Foi mais do que isso. Foi um homem que acreditou nos homens, mesmo quando os questionava, que deu expressão concreta à afirmação de grande desgraça da aquisição da cultura como um fator de conquista da liberdade. José Saramago sabia que a sua obra e a sua luta seriam sempre algo inacabado. En una ocasión, le escuché decir que la literatura, las palabras, le habían servido sobre todo para querer más a su mujer y sus amigos, para ser mejor, más humilde, más digno, para comprender algo más eso tan extraordinario que somos los seres humanos. Lo cierto es que hay personas que mueven a las ideas. Y hay ideas, la humanidad, la compasión, la sencillez, el compromiso, que parecen cristalizar en algunas personas. José Saramago fue una de ellas. Una de esas pocas personas que saben hacer sonar las cuerdas del alma. Una de esas pocas personas que saben recordarnos que podemos y debemos tener grandes sueños, tan grandes que nunca los perdamos de vista. Era uma vez um rei que fez promessas de levantar um convento em Mafra, um soldado maneta, uma mulher que tinha poderes e um padre que queria voar numa passarola e que morreu doido. Era uma vez Jesus que disse a Maria Madalena: quero estar onde a minha sombra estiver, se lá é que estiverem os teus olhos. Era uma vez um cão que lambeu as lágrimas a uma mulher desesperada no mundo de cegos, desejando também cegar para ser poupada aos horrores que a vista lhe trazia. Era uma vez a morte que tinha um plano e que o cumpriu. Abraçou-se ao homem sem que ele cumprisse o que lhe estava a suceder. E ela, a morte que nunca dormia, deixou descair suavemente as pálpebras enquanto adormecia. No dia seguinte, ninguém morreu. Era uma vez um homem que, quando morreu, partiram duas pessoas. Saiu ele de mão dada com a criança que foi, tal como o próprio José Saramago previu nas suas próprias palavras. Thank you.